agora responder a atividade Revise o que aprendeu. Fiquem atentos aos gráficos que aparecem em cada questão. Antes de iniciar o Revise o que aprendeu, vamos analisar as imagens, os gráficos e as tabelas de cada questão. Na questão número 6, nós temos aqui um gráfico ou uma tabela? Uma tabela. Representação por mês e o número de pessoas que pegam livros numa biblioteca. Na questão número 7, nós temos um gráfico ou uma tabela? Um gráfico. Um gráfico em barras, de setor, pictórico ou de linhas. Essa representação aqui, ó, são barras horizontais. E na questão 8, nós temos uma tabela ou um gráfico? Um gráfico. Qual tipo de gráfico? Gráfico de barras, linhas, setores ou pictórico? Nós temos um gráfico de setores, também conhecido como gráfico de pizza. E na questão 9, nós temos um gráfico ou uma tabela? Um gráfico. Qual tipo de gráfico? Percebam que esse gráfico, ele tem desenhos para representar a informação. Então, qual é o tipo de gráfico que utiliza desenhos? Pictórico. Então, esse gráfico aqui, ele é o gráfico pictórico. Agora sim, vamos responder as perguntas. Revise o que aprendeu. Questão número 6. A bibliotecária da escola de Paula anotou o número de pessoas que pegaram livros emprestados na biblioteca durante parte do primeiro semestre. Observem a tabela. Mês de março, 216 pessoas. Mês de abril, 289 pessoas. Mês de maio, 258 pessoas. Mês de junho, 342 pessoas. Conforme os dados da tabela, o total de pessoas que pegaram livros emprestados na biblioteca da escola durante os meses de maio e junho foi, para chegarmos à resposta dessa pergunta, nós vamos ter que fazer uma continha. Qual é a continha? O mês de maio, 258, mais o mês de junho, 342. Então, somando, vai dar 600. 8 mais 2, 10, sobe 1. 1 mais 5, 6. 6 mais 4, 10, fica o 0, sobe 1. 1 mais 2, 3, 3 mais 3, 6. 600 pessoas. Resposta correta é a letra B. Questão número 7. O gráfico a seguir mostra a destinação do lixo no Brasil. Destino do lixo no Brasil. Tratamento, compostagem, reciclagem e incineração. 1%. Aterros sanitários, 10%. Aterros controlados, 13%. Lixões, 76%. Considerando as informações do gráfico, podemos concluir que, no Brasil, letra C, a maior parte do lixo brasileiro é destinada aos lixões? Sim, com 76%. Resposta certa é a letra C. Questão número 8. Júlia pesquisou sobre a composição do lixo urbano no Brasil e organizou os dados no gráfico de setor a seguir. Composição do lixo urbano no Brasil. O metal, em azul, 4%. Vidro, vermelho, 3%. Orgânicos e outros em amarelo, 65%.
Papel e papelão verde, 25%, e plástico roxo, 3%. De acordo com o gráfico, Júlia descobriu que, letra D, a maior parte do lixo urbano no Brasil é composta por orgânicos e outros. Sim, a resposta certa é a letra D. Questão 9. Observe o gráfico ao lado referente à produção de leite em certo ano. De acordo com o gráfico, qual estado brasileiro produziu mais leite esse ano? Nós temos a produção do Brasil, 33,5 milhões de litros de leite. E aí nós temos o ranking de produção de leite dos estados. Sabendo disso, qual foi o estado brasileiro que mais produziu leite? O estado brasileiro foi o estado de Minas Gerais. Resposta correta é a letra C, Minas Gerais. Agora é com vocês. Como atividade para casa, vocês vão responder os exercícios de fixação da nossa apostila. Tchauzinho e bons estudos!